Olha só, meus amigos e minhas amigas que assistem os vídeos Chico Web, mais um vídeo aqui no canal, aqui na casa do nosso amigo Chaguinha Pescador. Bom dia, meu amigo, tudo bem? Bom dia, boa tarde, boa noite, A né? todos, Conforme nossas amigas e amigos, né? a todos e a todas, conforme seja o horário que você está assistindo o vídeo, sinta-se com a gente, viu? Muito obrigado pelo carinho. Estamos por aqui. Obrigado, Chico Web, pela visita, viu? Hoje a visita, mas uma visita trabalhista, né? Estamos aqui na força do nosso amigo Chaguinha Pescador, que já estamos aqui iniciando aqui uma base para receber um presente dos nossos amigos aí, né? Que estão chegando, né? Já está a caminho, nosso amigo Cesário, do canal Sítio Cesária, né? Já está a E caminho. também o nosso amigo Rodrigo Ferragens. Oxe, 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 agora dá de pantinho, visto. E aí tá vindo lá de Surubim, Pernambuco, né? Que é o caso do nosso amigo Cesário, do canal Sítio Cesário. Oxe, oxe, e eu tô vindo do Rio Grande do Norte. É o caso do nosso amigo Rodrigo, né? E aí, Chico, estamos por aqui, feliz da vida, viu? Agradecer em primeiro lugar a Deus e aos nossos amigos por esse presente. E aí, como é de saber, que o primeiro projeto implantado foi lá na casa do nosso amigo Chico Museu. E aí, quem ficou na responsabilidade, o Toninho, tomou conta aqui do projeto. Hoje é o professor nosso aqui do dia, viu? É a pessoa que está À frente. à frente. Se der errado, vamos ter que cobrar para ele também, né? O ruim do cara ser o engenheiro é porque só vai sobrar pro engenheiro, viu? Nós não vamos cobrar para outra pessoa. Nós não vamos cobrar ali pro nosso amigo Zé da Gata. Vamos ter que cobrar para o Toninho, né? Pô, nosso amigo Zé da Gata, eu gostei do nome, sabe? Gostou do nome, Ah, né? que eu passei na guarda dele, peguei ele e... É isso mesmo. Pois é, aí é de saber, nossos amigos já estão sabendo, porque o nosso amigo Rodrigo Ferragem já até postou um vídeo no canal organizando a questão da ferragem para se deslocar aqui até Esperantina, Piauí, né? A casa do Chaguinha Pescador, também a casa do nosso amigo Chico Coeb. Breve. E aí a gente vai adiantar a parte aqui do primeiro piso, né? A qual não vai precisar dos equipamentos que eles estão trazendo, né? E aí o Tony disse, não, a gente vai adiantar nosso lado logo aqui. Vamos fazer o primeiro piso. O Tony está organizando para fazer a primeira base, né? Vai colocar do primeiro piso. E aí depois desse a gente pronto, é só aguardar os nossos amigos para nós fazer aqui aquela resenha. Ele se arruma de lá, nessa arruma de cá, né? Com certeza. É isso aí. Dizer desde já, agradecer muito aos nossos amigos aí por apresentar-se pra gente, né? Com Na certeza, nossa professor. região. O que importa é a humildade, o coração da pessoa. E também, assim, uma pessoa que está vindo de longe e compartilhar seus conhecimentos. A qual aqui, ó, ele já repassou tudo aqui para o Toninho. E a gente sabe que em breve, né, esses aqui foi através dos nossos amigos. E que outras pessoas aqui da região, brevemente, com certeza, vão se interessar, porque é um projeto maravilhoso que só tem a trazer benefícios, né? E com pouco custo, como é o caso do nosso amigo Rodrigo já deixou bem claro nos vídeos. E aí, por que não? Em breve o Toninho está implantando aí na propriedade de outras pessoas. Assim as pessoas queiram, viu? Dizer que o Toninho que vai ficar responsável para implantar aqui É o na. nosso engenheiro de piscicultura. Não, da construção dos tanques de piscicultura, viu? Exatamente. E Porque dizer que. tem o engenheiro de piscicultura, né? Que é o que faz os alevinos. Isso aí já é uma outra pessoa. Falar questão de valores, aí tem que falar com o nosso amigo Rodrigo Ferraz, né? Rodrigo Ferraz, Tem lá o canal exatamente. do nosso amigo lá, que ele tá sempre deixando Bem claro. bem claro, bem transparente tudo, gasto, como cuidar, Como cuidar, exatamente. Porque, tipo assim, além dele implantar o projeto, ele também dá aquela assessoria. Se você está com dúvida, entra em contato, ele já repassa. E aí a gente só agradece. Agradecemos. E Porque assiste o também assim, viu, vídeo. Chico Web? Eu Ó, digo, pode ficar à porque vontade. também assim, não é só eu ter um tanque desse, se eu nunca trabalhei, se eu não tenho conhecimento, então eu preciso de uma pessoa para, né, tá minha na assessoria. Então, qualquer coisa, Rodrigo, seu telefone vai tocar de vez em quando. De vez em quando. E E eu ligo até de orelhão, viu? tomara que mais gente entre em contato com o nosso amigo seu Rodrigo, né? Com certeza. Para adquirir isso aqui, porque. E se a gente tem uma renda e ainda decora o seu quintal ainda, né? Com certeza. Eu até falei agora um dia desse para o Chico Museu, porque a princípio muitas pessoas ainda vão ficar na dúvida, porque de início a gente tem gastos, né? E às vezes a gente não pode nem chamar gasto, são investimentos. E para a gente ter o retorno, é como ele mesmo, o seu Rodrigo, fala, a partir dos 5 meses em diante, né, que é o período que você já vai tirar os peixes, os alevinos, né? Você coloca os alevinos, a partir de 5, 6 meses é que você vai ter o retorno. Então, a partir daí, eu creio
que as pessoas vendo assim esse retorno, vendo a gente tirando os peixes aqui dos tanques, mais pessoas vão querer o projeto, viu? Vão querer o projeto. E... Exatamente. Porque até então a pessoa fica na dúvida, será se isso é certo? Será se dá certo? Porque tem pessoas assim, que só vê, só acredita vendo, né? Uhum. Aí é desse jeito. Mas é isso mesmo, e dizer que se a gente for pensar também no gasto que a gente faz, a gente tem que pensar logo é no bem-estar, né? No bem-estar, é verdade. No bem-estar, no lucro que pode ter, né? Você que está nos assistindo nesse momento da nossa região, com certeza tem gente que tem vontade, né? Com certeza. E também assim, o projeto, o tanque não é feito só para tirar uma safra de peixe, né? O tanque desse aí vai durar aí não sei nem quantos anos, né? Também ou seja, você fazendo esse investimento, você tem a possibilidade aí de tirar várias e várias safras de peixe, entendeu? Então, vai ser, não é que seja um gasto. Né? É um investimento. Um investimento, exatamente. Oxe, oxe. Olha aqui, Jojo. Agora o Chaguinha tá falando demais, viu? Acompanha o vídeo. Ali já tem o nosso amigo Chaguinha, o nosso amigo Lai cortando ali os ferros. É. Reginaldo ali cuidando ali da bancada para dobrar os ferros. E é isso aí. Vai ser bom demais. Com hoje, certeza. Hoje vai ser um dia de gravação também, né? É, o dia de gravação. Daqui a pouco tem almoço. É só vocês ficarem aqui com a gente, rapaz, no vídeo. Que vai ser muito bom, vai, viu? Vai ser muito bom. Na casa do Chaguinha Pescador, com certeza vai ter peixe. Rapaz, uma sardinha hoje. Acompanhe o vídeo. Tá faltando ferramenta aí agora, é? Falta uma ranchada aqui pra nós. Os pés de pimenta aqui, ó. Quanto mais ficar grosso, mais segurança, né? Aí tem que evitar. Segurança nunca é demais. Pois é, isso aí. Estamos agora aqui iniciando o mago falado, né? É o mago para receber a tela. Aí depois vem o piso em cima, né? É. Aí tá ali com o mestre ali, que é o nosso amigo Toninho, que é o que tá conduzindo a obra. Conduzindo a obra, viu? Hoje ele que é o mestre da obra, viu, Tem? Tá dando tudo certo, né, Tem? Por enquanto não tem nada de errado, né? É, tá tudo certo. Tá só melhor do que o primeiro. Melhor do que o primeiro, né? Acho que sim. É, exatamente. É que nem o Tem falou. Cada que a gente fizer, se a gente puder dar uma aprimorada melhor, pra melhor, é ótimo. O primeiro a gente levou o dia todinho. Só pra fazer o piso, né? Só pra esse aqui. É. Foi o dia todo, porque é a falta de experiência e as dúvidas, aí não deixa o serviço andar, entendeu? Com certeza. E aí só lembrando também que eu tava despreparado, que eu achei que ia precisar só de uma pá, um carrador e só. E aí a gente precisou ainda correr atrás de ferramenta, eu esqueci de comprar os tijolos, porque eu tô indo passar a relação do material. Eu achei que tinha vindo tudo, cheguei ontem à noite das andadas, nem conferi. É. E agora de manhã só o Reginaldo me alertou, Chaguinha tá faltando tijolo. Aí nós corremos ali na casa do Chico Museu, já pegamos emprestado, mas o Israel Construção já veio deixar ali o tijolo. E deu certo. E deu certo. O negócio é não empancar, viu? Exatamente. Não pode empancar o serviço que eu... E aí, pra puxar esse mago aqui é rápido demais, você é tá rápido. Vendo aí? Pois é, eu até achei o de subscribe, acho que não vai dar tempo de fazer outro não, mas vai dar certo. É bem rápido puxar esse... É bem rápido. Puxar esse piso aí, ó, bem rápido. Porque aí ele não tem muito segredo, aí só pra... O mais difícil é preparar, né? É, o mais difícil é preparar, porque tá, quem falou aqui foi o mestre de obra. É o mestre de obra, é que ele tem... Tu tem quantos anos de trabalho em obra lá? É bem uns... Ah, tem um bocado. Uns 200 anos, né? Eu tenho mais, quase isso. Rapaz, ele serve! O Chaguinha achou vontade, viu? Quase isso, né? Vai chegar lá, né, Lai? Com certeza. Com certeza. Senhoras e senhores, agora finalizou aqui o primeiro traço, agora vai todo mundo almoçar. A hora do almoço é sagrada e é digno, né, não, Chico Web? É isso aí. A hora do almoço já tá. Também pro canal Chico Web. E aí tamo junto. Daqui a pouco a gente vai estar lá nas
as imediações da casa do nosso amigo Chico Coelho. Vai ser nos próximos vídeos. Eita! Vai ser bom demais. Vai assar, vai assar a fome. E daqui a pouco a gente está de volta de novo. Não é isso, Toninho? Pois vamos lá, meu irmão. Põe o vídeo. Na sequência, nós temos o final do concreto maior aqui. As panelas ali, viu, Fábio? As panelas ali, é? As panelas ali. Ali tem uma lavanderia ali de lavar a mão. Se quiser lavar a mão, ali tem um banheiro, se quiser tomar banho, fique à vontade. Vou pendurar aqui meu chapéuzão. Agora que chegou a melhor hora, né? A melhor hora. A melhor hora do trabalho é essa hora aqui. É a hora do rango, quando a gente tava na roça assim. É. Aquela vontade de almoçar, eu olhava pro sol assim. Aí, meu Deus, a cabeça branca não vai aparecer hoje, que a bacia se amarrada. De bom a gente vê a cabeça branca, né? Aí eu encostava um pezinho de mato aqui. E olha lá. Aí eu pegava o chapéu, leva. Abri a boca. Eita, aí, negado, parece que chamaram a pular. Eita, rapaz, parece que era meio que o dia ter clareado, viu? Tá de. Mas de almoçar, exatamente. Eu me lembro desse tempo da roça. É, né? Com certeza. Naquele tempo a gente já tinha aquela dificuldade de ter o que comer em casa. Dava graças a Deus quando arrumava uma diária de serviço pra almoçar bem no outro dia, não tem? Passamos por isso, né? Passamos, com certeza. As pessoas dizem assim, rapaz, a gente fica falando que. Não, a gente tem que lembrar que se hoje tá bom. Mas nós também já passamos por coisas, né, por momentos difíceis. Momentos difíceis, exatamente. Não é que nós estamos lamentando, nós estamos relembrando. É, né? Lembrando, exatamente. E contando vitória, né? Com certeza, que hoje é todo mundo é feliz, é mesa farta. A gente chega aqui na casa de qualquer amigo, né? Tem comida para servir, isso é maravilhoso. É gratificante demais. Viu? É muito gratificante, é exatamente. Verdade. Por isso eu sou sempre grato a Deus. E a todos os nossos amigos, porque assim, a gente também compartilha esses momentos de alegria com as pessoas, né? Porque nesse momento são muitas pessoas que assistem os vídeos, aí, ó, a gente já o almoço lá na casa do Chaguinha. Acho que hoje é porcorite, viu? É porcorite, é? É porcorite. Porcorite, eu tô sentindo cheiro de limão. Dá certo? Tem limão, tem limão. Aqui estão todo mundo na fila aqui. E vai dar tudo certo, viu? Fila do almoço. Pronto. Que coisa boa, é maravilha. Colégio. Pois é isso aí, meus amigos e minhas amigas que estão nos assistindo nossos vídeos. Muitíssimo obrigado. A gente vai encerrar aqui mais um vídeo. Estamos aqui encerrando mais uma etapa aqui do tanque, né? Uma das etapas, né? Da vem outra etapa do piso e outra etapa das paredes. Como eu que trabalho em obra, esse primeiro tanque vem na Caixa Chico Museu, ficamos pensando, mas será que vai dar certo, né? E depois que tem água, a gente viu que está dando certo, né? Porque são muita água nas paredes muito estreitas. Que a gente já trabalhou, fiz, tem que fazer as paredes bem largas, com muito ferro e muito cimento. É verdade. E que a obra fica dura e estrala logo, né? Só o peso da armação e da ferragem já começa a rachar. Já começa a rachar. Opa, tá amigo, o nosso amigo Reginaldo aqui, que tá chegando aqui, que tá botando pra moer pra terminar os últimos. Motorista novo. Motorista novo, né? Pois é isso aí, estamos aqui finalizando e vamos para outra região, né? Vamos para casa de quem? Vamos para casa do nosso amigo Chico Web. Eita! Convidando os nossos amigos a assistirem os próximos vídeos. Os próximos vídeos que vai ser bom demais. Com certeza. E vamos que vamos. Vamos que vamos, minha gente. Nós também não podemos deixar de convidar nosso amigo para assistir o canal do nosso amigo Rodrigo Ferraz, né? Exatamente. Nosso amigo Cid Cesário. São pessoas do bem que estão aqui junto com a gente. E estamos aí fazendo a diferença, né? Com certeza, nessa parceria, nessa amizade. E é todo mundo junto. São pessoas do bem que estão aqui para somar. Exatamente. E aí, a gente faz o convite aos nossos amigos aqui do canal Chicoé para ir lá conferir. Você gostou dos... com certeza, você vai gostar dos conteúdos. Gente, quem não gosta de uma peixada, quem não gosta de um tanque cheio de peixe. Então vamos lá, meu amigo. Vamos dar essa força para os nossos amigos. Vamos se inscrever, deixar um likezinho para fortalecer o canal. E juntos somos mais fortes. Juntos somos mais fortes, exatamente. Exatamente. Aí faz que nem seu peru. E não é, rapaz. Quanto mais gente, melhor, menino. Eita, seu peru. Aquele abraço, seu peru. Dona Antônia, aquele abraço aí pra vocês. E pra todos os nossos amigos que estão nos assistindo nesse momento, viu? Um forte abraço aí pra todos vocês. E dizer muito obrigado e até o próximo vídeo. Chaguinha, pescador. Valeu, valeu. Tchau, tchau.